Juan-David também se acusou. A sobra que quer a implantar assim um respeito grande para o povo com sua sinceridade e com sua palavra coragem, o povo não também duda em nenhum momento que ele é um bom representante para não. E avisa que também é dena para representar seu povo. Então, o povo tem confiança, agora que ele tem, não voto para depositar arriba seu nome, está bordo com grande.